esse vídeo querem ver o gordão, o famoso gordelícia, raspar o fundo da tretre dele, deixa muito like, muito comentário aí. Queremos um vídeo gordelícia raspando o fundo da tretre, que eu mostro pra ele e ele vai responder a todo mundo fazendo um vídeozão pesado ralando o fundo da tretre. Espero que tenham gostado. Até o próximo vídeo. Se é o quê? Se é família Itabunacid, rapaz. Tamo junto.